Fala galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Nesse vídeo aqui eu vou fazer um degradê, é um formato um pouco diferente, uma sequência diferente na hora de fazer o degradê, enfim. Espero que vocês gostem, espero que vocês curtam, espero que vocês aprendam alguma coisa com esse vídeo, legal? Então roda a vinheta e vamos pro vídeo. Nesse cabelo aqui, a gente vai fazer o seguinte, tá definido que eu vou fazer um degradê no lateral e a gente vai fazer algo trabalhado aqui, um desenho e tal. Mas conversando com o cliente, a gente sabe, definiu, que a parte de cima ele vai deixar crescer porque ele quer fazer uns dreads, uns pequenos dreads. Então, quando eu tenho essa informação, eu já sei de algumas coisas. Primeiro, eu não posso conectar esse cabelo. Porque se eu conectar esse cabelo, essa região aqui fica curta e vai atrapalhar o processo para ele fazer o dread lá na frente. Então, olha essa importância de eu conversar com o cliente e saber exatamente o que, que ele está projetando, o que, que ele está pensando, para aí sim eu definir o corte correto. Porque se eu vier, conectei uma vez aqui, ele voltou na próxima, conectei novamente. Quando ele for fazer o dread, não vai ficar legal, vai ficar uma região que não vai dar para pegar. Então eu vou desconectar tudo aqui, bem certinho, fazer a divisão certinha, trabalhamos a lateral e em cima, deixamos crescer. Então, vou começar passando um pente 2 aqui, ó, e vou fazer a divisão. Para fazer a divisão, vou molhar bastante o cabelo com água para conseguir dividir, porque ó, o cabelo curto ele é um pouco complicadinho seco. Bacana? Vamos lá! Aqui tá dividido, vou passar o pente 2, molhei mais aqui em cima, tá levemente úmido aqui, mas não vai ter problema pra máquina. Bacana? Vamos lá! Agora aqui, ó, eu vou fazer um desenho e a partir desse desenho eu vou fazer o degradê. Quando o desenho é a minha referência pro degradê, eu primeiro faço ele. Agora, se o desenho não depender do degradê, eu posso vir, fazer o degradê e aí fazer o desenho em cima. Porque daí tá tranquilo. Nesse caso aqui, eu quero desenhar e desse ponto para cima eu não mexo mais e faço o degradê desse ponto para baixo. Por isso, primeiro o desenho e depois o degradê. Vamos lá! Então agora aqui, ó, a minha referência limite é esse ponto aqui em cima. Então isso tudo aqui eu vou trabalhar o degradê. Vou começar com o pente 1,5. Depois a gente faz todo o resto. Vamos lá! Agora o pente 1, alavanca para baixo. Sobe a alavanca. Pente meio com a alavanca para cima. Agora zero, alavanca para baixo. Agora a zero. Agora a gente vai vir aqui com a navalha e acender esse risco para dar uma ajeitada nele geral aqui. Vamos lá.
Agora que a gente fez o outro lado lá, com desenho, degradê, a gente vai finalizar o degradê nessa parte aqui. E vamos fazer de cima para baixo, começar com o pente 1,5. Vamos lá! Agora a gente vai trabalhar com o pente 1, ele aqui, ó, pra baixo. Vamos lá! Agora, pente 1, alavanca pra cima. Vamos lá! Agora a gente trabalhou o pente 1,5, um alto, um baixo. Vou trabalhar com o pente meio, alavanca para cima. Vamos lá! Agora a gente vai trabalhar com a zero, ó, alavanca bem para baixo. Eu vou tirando um pouquinho dessa parte aqui que sobrou desse cabelo, eu tiro um pouquinho e deixo o resto depois, né, pro zero baixo. Bacana? Então primeiro, zero alto, vamos lá! Agora ficou fácil, né? Só tirar essa parte aqui de baixo que sobrou com a zero. Vamos lá! Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, que tenham aprendido um pouquinho a mais. É sempre essa troca, né? Eu tento mostrar algo que eu sei, vocês colocam nos comentários aí, eu aprendo bastante com vocês também. Essa é a ideia do nosso canal. Bacana? Inclusive, o nosso canal, a gente já tá há mais de um ano aí fazendo vídeo todo dia, 9 horas da noite. Olha só que loucura, né? A gente não falha um dia. E se tu queres acompanhar o conteúdo do Mundo da Barbearia todo dia, é só se inscrever aí no nosso canal e, ó, ativa o sininho das notificações. Bacana? No mais, um grande abraço para vocês e a gente se vê nos próximos vídeos.